Bom dia, pessoal. Estamos falando aqui direto do Clube Jaraguá, domingão, dia 12 de dezembro, aniversário de Belo Horizonte. No ano de 1701, o bandeirante paulista João Leite, querendo arrumar um ponto de entre-estapa para escoar as cargas na Rota dos Bandeirantes a caminho de São Paulo, escolheu essa região onde estamos hoje, que passou a ser denominado como Curral del Rei, Vila Curral del Rei. No ano de 1893, a Assembleia Mineira chegou à conclusão que Ouro Preto não suportava mais ser capital do estado de Minas Gerais. Cercado por montanhas, Ouro Preto já não tinha mais como crescer, economicamente e populacionalmente. A Assembleia Mineira escolheu essa região do Curral Vila del Rei para ser a nova capital de Minas Gerais. Em 1893, as obras começaram, elas duraram 4 anos. Belo Horizonte foi inaugurado em 1897, sendo a capital do estado. A partir desse momento, nos dias atuais, pessoal, Belo Horizonte é a terceira maior capital do Brasil e a quinta em termos de habitantes. Pessoal, domingo musical hoje no Clube de Jaraguá, a partir de 11 horas da manhã, 2 atrações, tá? Vou mandar a arte anunciando. Parabéns, BH, meu pro clube, valeu!